Chame os amigos para isso aqui fomentar e ficar maior, porque principalmente para a gente que é músico, isso aqui é o meu sábado e não tem nada na cidade, é muito bom ter esse som aqui. E eu gostaria de ver isso aqui lotado, que cada vez mais tenha mais rock and roll, blues e arte para as pessoas em Belo Horizonte. E o Afonso já vai fazer isso, eu estou muito honrado de estar aqui fazendo esse som. Muito obrigado.